Bandeira, por favor, peça ao Dr. Wagner para mandar o portador levar ao banco. Tudo. Agora eu preciso do seu celular. O que você quer com o meu celular? Você tá doida? Algum problema, Norma? Não discuta as minhas ordens. Não me desobedeça. Você trabalha pra mim e tem que fazer o que eu mandar.